Santo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Carmo, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Caríssimos internautas que nos acompanham no nosso canal, hoje nós gostaríamos de falar um pouco a respeito da juventude. Há quem diga na igreja que a igreja precisa ser jovem para que o jovem se sinta igreja. Mais uma vez eu quero corrigir esta pequena fala, porque nós não podemos acusar a igreja de uma coisa que ela não é. Por exemplo, nós podemos dizer que a igreja é uma instituição só para pessoas adultas, pessoas idosas, pessoas de cabelo branco. Sabemos que não é verdade. Mas por que a igreja não é isso que muitas pessoas falam? Basta você recorrer à história. Se nós hoje chegamos à conclusão de que a igreja precisa ser jovem para atrair os jovens, que igreja foi que Santa Teresinha do Menino Jesus entrou? Não foi na Igreja Católica? E ela se sentiu atraída por quê? Qual foi a igreja que São Luís Gonzaga entrou? Não foi a Igreja Católica? E a igreja que São Domingos Sávio entrou? Também não foi? E São José de Cupertino? Também não foi a Igreja Católica? Ora, o apóstolo Paulo, quando entrou para a divina instituição, ele não era um idoso, ele era um jovem. E assim, se nós formos procurar na história, nós vamos achar centenas e centenas de exemplos. Muitos exemplos que nós deixamos passar despercebido. Santa Maria Goretti é outro exemplo. E assim, nós vamos percebendo que sempre tem bons exemplos de jovens que entraram na igreja. Ora, se a igreja não era jovem para atrair o jovem, como foi que aqueles jovens entraram na igreja? Como foi que Irmã Dulce, aos 13 anos, quis ser freira e entrou para o convento? E teve esta vida prodigiosa que todos nós conhecemos. Hoje já é beata. Se Deus quiser, logo logo será declarada santa. Ou seja, a igreja, ela tem todos os instrumentos necessários para ajudar os jovens. Ela não precisa agora começar a fazer um projeto para no futuro atrair os jovens. Existem na igreja centenas de milhares de padres que foram ordenados com uma especial licença da Santa Sé. Por quê? Porque foi ordenado mais cedo. A data de ordenar é aos 24, 25 anos, e eles pediram licença especial para ser ordenado aos 23, ou seja, são jovens. E olha, eles não entraram com 23 no seminário. Com 23 eles terminaram a preparação para as sagradas ordenações. Ou seja, não podemos acusar a igreja de uma coisa que não é verdade. Temos que ter em mente que a igreja é uma instituição santa. Por ser santa, a igreja é perfeita. Então, os homens, nenhum homem tem condições de ensinar nada à igreja. Porque a igreja é mater et magistra, mãe e mestra. É ela que nos ensina, não somos nós que ensinamos a igreja. Portanto, os jovens têm sim lugar na igreja. As coisas que nós muitas vezes queremos fazer para atrair o jovem é
totalmente errado. Porque o jovem que procura a igreja, ele procura a igreja porque ele está desiludido com o mundo. Como é que o jovem está desiludido com o mundo e nós vamos lhe oferecer aquilo que o mundo lá fora oferece? Ah, então vamos fazer oba-oba, vamos fazer rock, vamos fazer não sei o quê. Tudo o que o mundo oferece, o jovem está fugindo dessas coisas e nós oferecemos estas coisas aos jovens. É claro que tem alguma coisa errada aí. O jovem que procura a igreja, ele está procurando oração, ele está procurando interiorização, ele não está procurando oba-oba. Quem quer oba-oba vai no mundo. Portanto, meus irmãos, que nós dediquemos a nossa vida à oração, a fazer com que os jovens, aqueles que ainda não descobriram, descubram o que é servir a Deus na igreja, sem precisar transformar a igreja num circo, sem precisar transformar a igreja num campo de futebol. Os jovens que procuram a igreja, eles procuram uma coisa diferente, coisa que o mundo não oferece. Portanto, não ofereçamos aos jovens o que o mundo oferece. Ofereçamos aos jovens o que Deus oferece, que tem base, que tem sustento. É isso que o jovem procura na igreja. Portanto, você jovem que diz que quer conhecer a igreja, procure conhecer as bases da nossa fé. Procure conhecer o que diz o catecismo da igreja. Não queira transformar a igreja numa banda de forró, numa banda de rock, ou seja lá o que for. Porque isso já existe. Basta você atravessar a esquina e entra ali naquele lugar onde tem aquelas festas mundanas e lá você vai ser feliz, se você acha que isso é ser feliz. Tá bom? E nós nos encontraremos nos próximos vídeos com a graça de Deus. Ajude a divulgar esse vídeo. Dê o seu like e encaminhe ele para outras pessoas. Deus vos abençoe. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.